Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Bem-vindas a mais um vídeo no canal. E hoje, gente, é um vídeo que eu gosto de gravar bastante, que é cozinhando comigo. Hoje é quinta-feira, e aí, gente, eu resolvi fazer um almoço mais diferente hoje. Vou fazer um bolinho de carne moída, bem gostoso. É um purêzinho de batata, arroz e feijão e uma saladinha de tomate. O arroz e feijão eu já tenho aqui, pra mim poder terminar com ele. Então, eu vou mostrar pra vocês como é que começou a carne e o purê, tá bom? Eu espero que vocês gostem. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito e bora pro vídeo. Pra fazer o purê, eu já coloquei as batatas aqui pra poder cozinhar. E agora eu vou começar a temperar já a minha carne moída, tá bom? Bom, meninas, para fazer o nosso nossa nossa para fazer a nossa bolinho de carne moída, vamos usar 1/2 kg de carne moída, farinha de trigo, ovo, cebolinha, meio pimentão, uma cebola de cabeça e 3 dentes de alho. Então agora vamos começar picando isso tudo aqui para depois começar a temperar, tá bom? What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell. Bom, gente, vamos lá começar então a temperar essa carne aqui para fazer o nosso bolinho. Primeiro eu vou colocar o nosso alho. E colocar o restante daqui, ó. Cebolinha, pimentão. Você viu que eu usei só um pouquinho de pimentão. E cebola de cabeça. Tá misturada. Vamos agora pôr sal. Não precisa de pôr muito, porque por causa dos temperos, tá? Vou pôr também pimenta do reino. E um pouquinho de corante também, acho que fica bom. Só um pouquinho, tá, gente? Porque esse aqui é caseiro.
Agora eu vou pôr o ovo. E 3 colheres de farinha de trigo. E vamos mexer isso tudo, ó. Ok, gente, mais um pouquinho de farinha de trigo para poder dar a liga, tá? E ficar bem crocante também. Então, vocês adicionam mais umas 2 colheres, tá? E a nossa massinha vai ficar assim, ó. Comentem pra ver se o sal tá ok, tá? Tá faltando sal. Vou mais sal, então. Na verdade, não tinha nada dica de nada de sal, gente. E tá pronto, gente. Agora a gente vai só modelar e fritar. E antes disso, eu vou. Antes de a gente fritar, porque frita bem rápido, eu vou amassar todas as batatas. Então, bora lá. You out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. But your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? To when we felt like this was forever. Can I take you there? Bom, meninas, vamos começar agora a fritar já nossos bolinhos. Coloquei já pra poder. Coloquei o óleo já pra esquentar. E agora a gente vai fazer nossas bolinhas. É só enrolar, modelar do jeito que você quiser. Tá? Eu vou pôr nesse pratinho aqui, ó. E aí, gente, essa quantidade aqui é muito pra mim, mas pro meu marido, sabe? Então, o que que eu faço? Eu faço só metade e deixo metade já pro outro dia. Não tem problema, tá? Você guardar. Assim. Vou fazer o purê agora. E pro purê, eu acho que todo mundo sabe fazer um purêzinho, né? Bem fácil. Mas eu vou colocar margarina.
o restante da a batata. E aí eu coloco um pouquinho de leite, tá? E vou mexendo até eu ver como que tá mais cremoso. Fica a seu gosto, né? Eu vou colocar um pouquinho de pimenta do reino. Quem tem noz moscada fica muito gostoso também, mas meu noz moscada acabou. E aí, gente, é só mexer, ó. Bom, gente, temos nossa comidinha pronta. O arroz e o feijão é de ontem, então pra gente terminar de comer, né? Não precisou fazer. Nossos bolinhos de carne, olha como é que ficou bonito, gente. E uma delícia, tá? Tomatinho pra acompanhar e purê de batata, que também tá muito gostoso. Então essa é a nossa comidinha de hoje, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Bom, meus amores, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Ficou muito gostoso. A carne ficou bem temperadinha, o purê ficou sensacional. E é isso. Até o próximo vídeo. Fico com Deus. Um beijão. E tchau, tchau.